Pessoal, hoje tem vídeo diferente, é estampando camiseta com carimbos maluco que eu confeccionei em casa, com tampinha de garrafa ó, de refrigerante ou água sanitária, a tampinha que vocês escolherem. Colei aqui ó, um coraçãozinho. Esse coração você pode desenhar de cartolina. Eu, como tinha aqui feltro, aí eu fiz esse feltro, eu fiz com feltro, pensando que ia dar problema. Ó, como o feltro, você sabe que ele adere bem, não adere muito à tinta, ó, como é que ele fica. Aí eu fiz essa invenção, ó. Colei aqui esse coraçãozinho e fiz algumas técnicas, deixei aqui para provar e eu vou fazer mais, ó. Olha aqui. Coloca a tinta da Acrilex branca. Quero com branco. Então você molha, coraçãozinho bem molhadinho, ó. O que é que você vai fazer? Então você coloca em cima aqui. Olha aqui. Olha aqui. Esse daqui ficou um pouco clarinho. Eu adiantei os passos, mas eu vou preencher ela toda, ó. Aqui uma camiseta. Essa camiseta é antiga, estava no guarda-roupa. Ó, então eu tirei ela para mostrar para vocês. Passo a passo é esse, ó. Você molha. Então você faz da maneira que você quiser. É muito prático, fácil e rápido. Eu vou fazer mais essa técnica com mais detalhe. Vai ter mais vídeo com essa técnica de estampando suas próprias camisetas. Esse tutorial é muito importante, é muito procurado. Então, se você tem uma camiseta em casa que está enjoada, então você faz essa estampa, muito prático. Menina, está ficando um charme. Olha só. Vocês vão curtir essa ideia. Um feltro. Quem diria que feltro fosse dar esse trabalho tão bonito? Fiz com feltro, ó. Ficar um pouquinho sem tinta de um lado ou de outro, não se preocupe. Também não precisa ficar 100% certo, não. Se surgir alguma falha, não tem problema, não se preocupe, tá? Olha só como ficou. Coloquei uma folha de papel Chamex embaixo. Então, curta esse trabalho. E até o próximo vídeo. E um beijo.